Olá, nesse vídeo vou te passar uma receita completa de como fazer chá caseiro de canela, cravo da Índia e limão para acabar com a tosse. Acompanhe a receita abaixo desse vídeo. E descubra mais receitas agora clicando no link abaixo na descrição desse vídeo. Vamos à receita. Ingredientes: 1 pau de canela, 3 cravos da Índia, 1 rodela de limão, meio litro de água. Modo de preparo: colocar todos os ingredientes em um bule e deixar ferver por 5 minutos. Esperar esfriar, coar, adoçar com 1 colher de sopa de mel e beber 2 xícaras deste chá por dia. Descubra mais receitas agora, clicando no link abaixo da descrição desse vídeo.